Estamos aqui no presídio de Anápolis, atendendo a um chamamento dos presos para falar sobre o retorno deles à POG lá em Aparecida de Goiânia. Segundo informações extraoficiais, até o final deste mês de março, os presos da ala A estarão retornando para a penitenciária Odenir Guimarães e nós da OAB iremos acompanhar esse retorno e o cumprimento desse prazo. Conversamos com a ala A, com a ala B, tranquilizamos eles e prometemos, né, que vamos levá-los o mais rápido possível. Por isso que a gente está aí pedindo, correndo atrás disso, para que eles possam estar voltando. Mesmo porque as famílias ficam aqui na porta, não, é longe para eles. E como eles falaram lá dentro, a única coisa que eles têm aqui são as famílias. E como que a família vem? Fica muito caro trazendo a Cobal no dia de quinta, no sábado a visita, as famílias dormindo aqui. Então, assim, tem que ver esse lado deles. E quanto antes pudermos, levarmos eles de volta. Estaremos cobrando e acompanhando a verificação do estado de saúde dos presos que se encontram aqui. Mas, a princípio, a maior reivindicação e o maior pedido é o retorno para o cumprimento normal de suas penas lá em Aparecida de Goiânia. Então, essa é a principal reivindicação, que nós iremos acompanhar o cumprimento do prazo que obtivemos de forma extraoficial em, no máximo, 20 dias.